Olá amigos, saudações! Como de costume, sejam bem-vindos ao meu canal. Há pouco mais de um ano, eu fiz um vídeo aqui no YouTube de hands-on do modelo original do patinete da Xiaomi. Este vídeo aqui, ó. Algum tempo depois, eu fiz o vídeo review de 500 km rodados deste mesmo patinete, onde eu me aprofundei nos pontos positivos, nos pontos negativos e nas melhorias que eu esperava de uma eventual futura segunda versão. Esse outro vídeo aqui, ó. Esses dois vídeos tiveram mais de 150 mil visualizações. Hoje, por causa disso, eu sou uma semi-celebridade na cena de locomoção elétrica aqui no Brasil. Já fui até abordado na rua. Quem sabe o próximo passo é começar a dar autógrafos. Bem, o fato é que a Xiaomi lançou uma atualização do seu patinete original. Trata-se do modelo M365 Pro. E eu estou com ele aqui, para fazer o hands-on. Já faz 2 semanas que eu estou testando o produto. Rodei aproximadamente 60 km nesse período e vou contar aqui para vocês as primeiras impressões que eu tive. Em primeiro lugar, eu vou citar os itens que sofreram atualização em relação à versão anterior. Chassi. A versão Pro é ligeiramente maior que a sua antecessora. A base é 5 cm maior e 1 cm mais larga. A altura do guidão também aumentou um pouco, 4 cm. Agora tem 118 cm. Com essas mudanças, o patinete ficou ligeiramente mais confortável, principalmente para as pessoas de maior estatura. O peso também subiu. A versão Pro possui agora 14,2 kg. É 1,5 kg a mais do que a versão anterior. Bateria. Talvez nesse item a evolução mais notável. A nova bateria agora tem 474 Wh, contra 280 da versão anterior. É um aumento de 70% na capacidade. Na especificação do aparelho, a autonomia é de 45 km utilizando o modo econômico, que limita a velocidade máxima a 15 km/h. Depoimentos em fóruns especializados afirmam que a versão Pro é capaz, entretanto, de rodar 30 km no modo Sport, que vai até 25 km/h. Só a título de comparação, a versão anterior do patinete rodava 18 km. O tempo para uma carga completa da bateria vazia até 100% também aumentou, de 4 para 7 horas. Não deve impactar aqueles que fazem a carga durante a noite. Motor. O novo motor tem 600 watts de potência de pico. É 100 watts, ou 20% mais forte que a versão anterior. Na prática, a sensação é que o Pro é bem mais potente, mas eu vou falar sobre isso daqui a pouco. Modos de potência. A nova versão adiciona mais um modo de potência aos dois que já existiam. A Sport. Então, agora temos 3 modos. Econômico, Padrão e Sports. As velocidades máximas, respectivamente, são 15, 20 e 25 km/h. E a forma de seleção do modo continua a mesma. Duplo clique no botão do painel. E por falar em painel, a versão M365 Pro traz uma novidade bastante interessante, que é a adição de um painel completo. Na versão anterior, haviam apenas 4 LEDs que indicavam o modo de potência e a quantidade de bateria restante. Já na nova versão, existe um painel com velocímetro digital, além de indicações para a capacidade da bateria, status do farol, se ele está aceso ou apagado, modo de potência, status da conexão Bluetooth e um indicador de manutenção. Em caso de problemas, esse indicador acende e um código de erro é mostrado usando os dígitos do velocímetro. Freios. A versão Pro continua oferecendo 2 sistemas independentes de frenagem. O frontal, elétrico e antitravamento, ABS, e o traseiro, a disco mecânico. A diferença fica para o maior diâmetro do disco de freio traseiro, e com isso, uma maior capacidade de frenagem. Eu, particularmente, sou fã deste duplo sistema de freios. Na eventualidade de uma falha, existe a redundância, existe o outro. Sistema de dobradiças do guidão. Na versão anterior, havia uma falha de projeto. Muitos usuários relatavam afrouxamento e até quebra do sistema durante a condução. Dependendo da velocidade, isso poderia ser até um grave problema de segurança. Na versão Pro, o sistema foi redesenhado e até o momento não há relatos de falha. Houveram algumas outras mudanças menores, como o novo sistema de sino, a buzininha, e uma nova identidade visual na roda da frente, com frisos vermelhos. Muitos itens foram mantidos exatamente iguais, como pneus, o paralama e luz traseiros, o pezinho de descanso, enfim. Tudo que não foi aqui explicitamente citado como novo, foi herdado da versão anterior. Inclusive a velocidade máxima, que foi mantida em 25 km/h. É a mesma da outra versão. Com certeza a versão Pro, com seu incremento de potência, poderia atingir velocidades maiores. Mas aqui a pegada é regulação. Na Europa, Ásia e Estados Unidos, os principais mercados desse produto, a limitação por lei da velocidade é 25 km/h. Bem, mas eu vou parar aqui de falar de especificações técnicas e contar a minha experiência até agora com o M365 Pro. Trata-se de uma pequena evolução em relação à versão anterior. Todas as mudanças citadas trouxeram melhorias ao produto, mas é isso, é uma evolução e não uma revolução. A versão anterior já é um excelente produto, muito bem produzido, muito bem acabado, com atenção aos detalhes, um produto premium, de ótima qualidade. A versão Pro herda tudo isso e coloca algumas pequenas melhorias em cima. O aumento de potência, que a princípio parece pequeno no papel, na minha opinião é a grande diferença. A versão Pro é bem mais ágil, acelera mais rápido e encara subidas de forma mais natural. O acréscimo de 100 watts no motor permite que o patinete encare subidas que o seu antecessor não chegava nem na metade. Na especificação, subidas de até 10 graus podem ser superadas com o novo modelo. A autonomia também aumentou bastante, mas no meu caso não era uma necessidade, visto que o meu deslocamento diário é de 12 km. Mas sim, é sempre bom saber que, se precisar mudar a rota ou ir a um local mais longe, o equipamento vai dar conta do recado. Ainda há pontos de melhoria que poderiam ter vindo nessa versão, mas não foi dessa vez. Mais notadamente, uma suspensão. As irregularidades e buracos das vias são completamente transferidas para o usuário. Fica desconfortável tocar o patinete por muito tempo em vias com condições ruins. Neste caso, só diminuindo a velocidade para suportar e ficar menos desconfortável. Bem, como eu disse lá no começo, este é um vídeo de hands-on, primeiras impressões. Fica ligado aqui no canal, se inscreva, que com certeza ao chegar nos 500 km, da mesma forma como fiz anteriormente, eu vou fazer um review muito mais aprofundado da versão Pro. Muito obrigado pela sua audiência, deixa um like no vídeo, se inscreve e até a próxima. Tchau!